Olá, saudações a todas, todos, sejam bem-vindos. Eu me chamo Charles Brito e é um prazer estar aqui nesse diálogo, nesse cuidado sobre o campo da saúde respiratória. Bem, eu falo a partir da fisioterapia, que é o meu campo relacional, mas esse diálogo nosso, ele tem a pretensão de transcender o campo da fisioterapia respiratória pura e simplesmente, assumindo aí alguns discursos de algumas medicinas tradicionais, como é o caso da medicina ayurvédica, da medicina tradicional chinesa, entre outros campos relacionais. O diálogo ele está aberto. Boa tarde a quem está nos assistindo agora. Mais uma vez, sejam bem-vindos. Caso tenham algum apontamento, alguma sugestão, alguma questão, podem colocar, que nós responderemos assim que possível, especialmente no final da nossa apresentação ou nos nossos encontros aí na teleconsultoria. Como eu havia dito, eu falo a partir da fisioterapia respiratória, mas a pretensão desse encontro nosso é de utilizar essa aula enquanto instrumento de educação em saúde, aplicável não só à nossa vida prática enquanto profissional de saúde, sejamos médicos, enfermeiros, psicólogos, fisioterapeutas, enfim, qualquer que seja, mas também para com os nossos familiares, os nossos conhecidos, os nossos pacientes, todos eles. A proposta é trazer, nesses tempos difíceis que atravessamos aqui, sobretudo nesse contexto de pandemia, um novo alento. E aí eu utilizo a metáfora desse alento, desses novos ares, para trabalhar o conceito da fisioterapia respiratória, essencialmente ligado à reeducação ventilatória. Nessa lógica, fica pertinente uma pergunta bem clara, que é como é que você está se desenvolvendo, atuando nesses tempos, né? Como é que está a sua respiração? Como é que está a sua capacidade funcional no que diz respeito a esse sistema? Normalmente, as pessoas vão me falar que, poxa, Charles, eu respiro desde que eu nasci, então isso já faz algum tempo, de modo que acho que respiro bem. Mas, infelizmente, essa não é uma verdade. Inclusive, não há aqui uma questão entre certo ou errado. A grande questão que se coloca agora é se nós fazemos esses processos na potencialidade, na possibilidade que nos é permitido fazê-lo. E aí, para isso, eu quero fazer com que essa aula tenha uma conotação de uma vivência prática, de uma oficina, para que você possa experimentar, sentir, praticar e, mais que aprender, já que são conceitos bastante simples, apreender, e aí com dois Es, na lógica de colocar na sua vida, na sua dinâmica de estilo e hábitos de vida, essas práticas de exercícios respiratórios para que você consiga dar conta não só desse contexto de pandemia, mas também para as nossas atividades de vida diária, as nossas atividades instrumentais e, através dessa ventilação, dessa respiração, ter os melhores resultados nos seus vários afazeres. Para que isso seja factível, nada mais justo do que nós iniciarmos com uma avaliação. Então, eu vou solicitar que vocês sentem de forma mais ereta possível lá no seu isquio, de modo que a sua pelve se posicione de modo neutra e aí a coluna fique bastante alinhada e os vetores de força sejam harmonicamente distribuídos, para que a gente consiga ventilar bem e sentir como é que essa dinâmica ventilatória está acontecendo. Para isso, coloque a sua mão direita no baixo ventre, lá próximo à cicatriz umbilical, pouco abaixo dela. E a mão esquerda, vamos colocar aqui no mediastino, na região aqui entre no peito propriamente dito. A partir desse movimento, eu quero que você inspire e expire profundamente, para que você consiga sentir como é que essas mãos, como é que o seu tronco como um todo, a relação torácica e abdominal é mobilizada com essa inspiração e essa expiração. Caso você julgue ser necessário, pode até fechar os olhos para que esse exercício de autopercepção, de consciência corporal, fique mais fácil. Então, com os olhos fechados, faça aí duas, três, quatro respirações profundas,
percebendo como é que o seu tronco, como é que a sua região abdominal e torácica é mobilizada com essa respiração. Bem, não precisa responder para mim agora, até porque se trata de um exercício de autoavaliação. Guarde com você essa resposta. Sendo nós cientistas de nós mesmos, eu vou até orientar para que você agora abra os olhos e faça esse mesmo exercício observando. Então, olhe aqui as suas mãos e perceba qual mão que movimenta mais. A mão de baixo, lá na região abdominal, ou a mão de cima, na região mais torácica, ou melhor, na região torácica. Correto? Guarda essa resposta, que a gente vai conversar sobre ela ao longo do nosso encontro aqui. Tudo bem? Pois bem, essa resposta, ela se trata do seu padrão ventilatório. Quais regiões você ventila melhor? E como é que é esse tipo de respiração que você está desenvolvendo ao longo das suas atividades? Vão lembrar que nós estamos no momento de repouso, assistindo uma aula, então é um movimento relativamente tranquilo, tudo bem? Então, a proposta, como eu havia dito, é a partir dessa consciência corporal, a partir do reconhecimento dos nossos padrões ventilatórios, entender como é que a gente pode intervir nesse processo respiratório para mudar, de preferência, melhorar a nossa dinâmica de vida. E entender como é que a gente pode operar, não só na perspectiva física, mas também emocional, energética, entre outras. E aí, por isso, a pretensão dessa proposta de reeducação ventilatória, ela é para além da crise da pandemia que a gente vivencia agora, que vai afetar diretamente nosso sistema respiratório, mas também pensar na respiração enquanto alento de vida, enquanto instrumento, enquanto ferramenta básica para que a gente consiga operar os nossos vários fazeres e atuar com os nossos saberes nessa relação. Mais uma vez, dizendo, eu me chamo Charles Brito, aqui está o meu contato particular e o nosso canal no qual a gente divulga alguns saberes no que diz respeito às práticas de cuidado. Pois bem, oriento inclusive que você mantenha aí uma água para que você se mantenha hidratado durante as nossas práticas, já que a gente vai precisar dela. E essa aula ela vai se desdobrar em mais de um encontro. Nesses próximos encontros, onde a dinâmica prática vai se dar de modo mais significativo, hoje a gente vai ter muita prática, muita atividade para que a gente possa fazer, mas na próxima o número de prática é maior, de modo que é interessante até trabalhar com alguma higiene das narinas, e a gente vai conversar melhor sobre isso, né? Limpar essas fossas nasais, enfim, mais tema para o nosso próximo encontro. E aí a pergunta que ocorre agora é, por que melhorar essa respiração? Já falamos que, normalmente, a gente não tem muita consciência de como é que esse padrão ventilatório, como é que essa respiração tem acontecido ao longo das nossas várias atividades. Sabemos que é um processo vital, básico. Nós que utilizamos a chamada respiração aeróbica, é importantíssima essa relação de trocas gasosas. E aí, a partir disso, entendemos o importante papel do oxigênio nas demandas vitais. Normalmente, negligenciamos o papel do dióxido de carbono, tendo ele como, algumas vezes, meramente como um dejeto celular, um resto do metabolismo celular, tendo que ser expelido assim que possível. Mas, na verdade, esse dióxido de carbono ele vai ter algumas importâncias interessantes e a modulação, o manejo que a gente faz desses gases vai determinar alguns volumes e capacidades pulmonares que a gente vai conversar daqui a pouquinho, falando um pouco sobre a perfusão desses gases e o melhor aproveitamento desse processo como um todo. Essa lógica, sobretudo no que diz respeito às concentrações de dióxido de carbono, ela vai ser importante porque ela vai auxiliar na regulação do chamado efeito Bohr. E por que eu trago logo agora no início esse conceito desse efeito Bohr, que para quem não lembra, é o deslocamento da curva de dissociação da oxihemoglobina. Então nós temos lá o nosso glóbulo vermelho, né, cuja afinidade com o oxigênio vai ser maior ou menor, dependendo desse meio
desse meio no qual ele se encontra. Sabemos ali que o dióxido de carbono ele vai sofrer alguns processos desse metabolismo e vai se desdobrar em bicarbonatos, que depois libera, a hemoglobina vai liberar ou receber o H+, tornando o meio mais ácido ou mais básico. E aí a qualidade desse meio vai fazer com que essa hemoglobina libere mais ou menos esse oxigênio. Isso para nós é importante porque esse pressuposto do efeito Bohr, essas concentrações de gases, serão trabalhadas nas práticas respiratórias que a gente vai desenvolver ao longo desses nossos encontros, desse nosso diálogo aqui. Então, muitas vezes, eu vou pedir para que você utilize pausas respiratórias, tanto a pausa inspiratória quanto a pausa expiratória, fazendo apneias. E aí, esse processo, modulando ali os volumes pulmonares, vai otimizar esse efeito Bohr, melhorando ali essa perfusão, essas trocas gasosas entre os nossos tecidos, o sangue, todo o processo envolvido nesse contexto. Outra relação muito importante no que diz respeito à respiração é a relação dicotômica, recíproca, entre causa e efeito. Todos nós sabemos que a respiração ela pode ser produto ou produtor de estados vários, como, por exemplo, o estado emocional. É muito comum, é muito fácil entender que o nosso estado emocional vai impactar na nossa dinâmica ventilatória, na nossa respiração. Todo mundo já suspirou uma vez ou outra em função de um amor, de alguma emoção mais forte, de algum receio, de algum medo, né? O grande lance, a grande sacação e o salto qualitativo, ele pode acontecer quando nós entendemos o movimento oposto a isso. Ou seja, eu sei que a respiração, ela sofre os intempéries do meio. Agora, a grande questão vai ser utilizar a respiração para mudar esses outros pressupostos. Por exemplo, nós podemos modular o nosso estado emocional com a respiração. Então, a partir do momento que eu utilizo a respiração de modo voluntário, né, aumentando ou diminuindo essa frequência respiratória, aumentando ou diminuindo esse volume respiratório, ou melhor, ventilatório, essa mudança, que é consciente, vai afetar essa dinâmica corporal. E aí o grande lance é usar essa respiração enquanto meio para intervir no nosso metabolismo. Por que que a gente tem que mudar esses padrões equivocados de respiração? Você, a priori, no início, sentiu como é que é o seu padrão respiratório. Nós nem falamos se é certo ou errado, né? Qual mão que deveria ou deve ser mais mobilizada? A mão de baixo, a mão direita, que mobilizava lá na relação abdominal, ou a mão esquerda, mais superior, que estava ali no tórax, né? Mas, enfim, sem pensar entre a relação certo e errado, o fato é, não é que respiramos errado. A grande verdade é que não respiramos, não ventilamos em sua totalidade. E aí tem algumas metáforas, alguns dizeres que é, se você pode ouro, por que prata? Então a gente pode fornecer ao nosso organismo um grande volume ventilatório. No entanto, nós fazemos de modo mais basal possível. O ser humano é um ser de hábito, de costume, e se habitua. E normalmente nós nos habituamos com níveis mais basais desse processo ventilatório. E aí acontece qual é o grande problema? Esses níveis basais, eles atendem, como o próprio nome está falando, um metabolismo basal. E à medida que nós necessitamos de uma maior demanda, de um maior aporte desses gases, aí a gente vai ter que mudar a nossa dinâmica de ventilação para atender essas relações. Outro detalhe muito importante é que os volumes ventilatórios, eles não vão só atender a dinâmica pura e simplesmente respiratória, mas como eu já havia dito, ela vai afetar uma relação holística integral e a respiração ela vai impactar em vários outros sistemas, por exemplo, o sistema digestório. Então, o movimento, a contração do músculo diafragma, que é o principal músculo
da cadeia respiratória, ele vai exercer um papel importantíssimo na mobilização das vísceras digestórias. Então, há uma associação de questões como a constipação, por exemplo, né, o intestino preso, em função de um mau padrão respiratório. Outras associações que são frequentemente encontradas dizem respeito a síndromes dolorosas, como dor na coluna, por exemplo, na coluna lombar, na coluna torácica, o próprio manejo do estresse, né? Vamos bater muito nessa tecla relacionando as questões emocionais das questões físicas. E aí isso é tão verdade que há inclusive uma relação anátomo-fisiológica do centro respiratório lá na base do encéfalo, lembra ali no tronco encefálico, região próxima ao mesencéfalo, com os centros que dizem respeito ao controle do estado emocional. Trabalhando não só a minha dinâmica psicológica, afetiva, emocional como um todo, mas também o meu sistema de alerta, né, me deixando hora mais disposto ou menos em função dessas relações. Então, a grande questão é utilizar a respiração para modificar esses estados e essas condições, de modo que a gente consiga atuar não só no controle desses estados psicológicos, como é o caso da ansiedade, do próprio manejo do estresse, mas também modulando o metabolismo e o balanço energético como um todo. E aí o que acontece? Muitas vezes nós caímos em algumas propagandas, em algumas prisões, como algumas relacionadas ao campo da estética. Então, muitas vezes, aquela ideia de manter o abdômen contraído, aquela fala muito popular no exército, né? Peito para fora, barriga para dentro, isso, na verdade, não é uma coisa muito interessante. Até porque essa contração excessiva da musculatura abdominal, ela vai prejudicar o movimento das vísceras ali dentro, né? De modo que essa fluidez, isso na medicina tradicional chinesa é um conceito muito importante, porque tudo há de se fluir, né? Já Heráclito de Éfeso já disse isso, não na filosofia antiga. E aí essa contração exacerbada vai estimular essas várias regiões, esses vários receptores, fazendo com que esse aumento de tensão possa deflagrar a liberação de alguns neurotransmissores, como é o caso do cortisol, da adrenalina, que pode, entre outros fatores, nos dar aquela sensação de opressão torácica e sentir aquele peito apertado, contraído. E aí isso tudo vai entrar numa roda, numa cadeia, num ciclo vicioso de espasmo, de contração, que favorece episódios dolorosos, o aumento da tensão e, obviamente, uma respiração mais contida, uma respiração mais rápida e superficial, trabalhando com pequenos volumes respiratórios. A respiração rápida e superficial, ela vai estimular essencialmente o sistema simpático, que, como nós sabemos, lida, atua com essa relação de excitação, né? Onde nos saca, nos tira das ameaças, nos tornando, deixando os níveis maiores de alerta, de atividade mental, naquela clássica resposta de luta ou fuga. Enquanto a respiração lenta e profunda vai estimular o sistema parasimpático, que, como nós sabemos, é associado mais ao descanso, ao processo de regeneração. Nessa lógica dicotômica, a questão não é dizer que um sistema é melhor do que o outro, ou a gente tem que favorecer um mais que o outro. Mas a grande questão é saber modular ambos os sistemas para que eu consiga, a partir dessa modulação, ter os melhores resultados nos meus afazeres. Ou seja, de modo prático, eu me encontro numa condição de um ânimo, de uma disposição menor. Então, o que eu posso fazer? Assumir de modo voluntário, de modo consciente, uma respiração mais rápida, mais superficial, para que eu possa entrar nessa cascata de estimulação simpática e aumentar a minha disposição, a minha vitalidade. Mais interessante ainda é pensar no movimento contrário. Então eu estou num grau de excitação exagerado, num grau de tensão, de estresse muito significativo. Entendo isso,
tomo consciência desse processo e assumo, então, uma respiração mais lenta e mais profunda para que eu consiga intervir nesse estado emocional, nesse estresse, manejando-o e tentando sair dessa condição não tão interessante. Outra relação fantástica que eu acho diz respeito à chamada epigenética. Então, desde a década de 70 do século passado, alguns estudiosos já têm percebido, já têm entendido a contribuição da respiração para a alteração, para a intervenção da nossa expressão gênica. E aí isso, sem dúvida, é uma grande sacada, né? Entender que esse instrumento, que é bastante simples, de graça, ele pode, inclusive, intervir na manifestação dos nossos genes. E aí, e considero bastante inteligente nós usarmos essa respiração para alterar essa dinâmica genética na manifestação desses fenótipos. Então, eventualmente, uma condição genética desfavorável para alguns sinais e sintomas, para alguns processos de desequilíbrio, eles podem ser modulados, eles podem ser alterados em função da adoção de uma dinâmica consciente de respiração, de ventilação. Correto? Pois bem, a respiração, ela é um campo, como eu havia dito, um campo básico, né? Um processo vital. E aí há metáforas várias que vão nos referenciar sobre a importância de uma boa ventilação, de um bom processo respiratório. E aí algumas metáforas como o sopro primordial, o alento divino, né? E a necessidade de novos ares. Atualmente, a grande verdade é que nós precisamos, sobretudo agora, nesse momento de pandemia, de novos ares, de novas práticas para que nós possamos nos animar e tentar mudar essa problemática que nos interfere agora, sobretudo agora, de modo tão triste, de modo tão perigoso. E aí o que ocorre é, nós sabemos o potencial desse processo de ventilação, dessa respiração, quão importante é, mas por ser algo tão simples e acessível, normalmente não damos o devido valor, com exceção quando nos falta o ar, como foi aí pontuado, né? E aí eu falava anteriormente sobre a importância do oxigênio, do dióxido de carbono. Recentemente temos falta de alguns desses gases na assistência hospitalar e a gente começa a entender quão importante, quão significativo é isso, né? E aí outra coisa bastante clara é que na história da humanidade, muitas culturas em todos os tempos utilizavam e utilizam a respiração enquanto processo de conexão, de trabalho interno, de acessar o momento presente, o que por si só é um processo terapêutico. E aí o grande lance é intervir nessa respiração, tirando, extraindo dela as relações terapêuticas que podem otimizar as nossas funções. Quando eu falo otimizar as nossas funções, eu posso partir de um pressuposto numa ponta de um atleta, por exemplo, que faz uso de uma atividade, de um exercício físico, e a partir dessa melhor ventilação vai atuar na sua disposição. Mas a gente pode pensar também nas nossas atividades mais básicas, nas nossas brincadeiras com os nossos filhos, quando nós saímos para dançar, hoje está tão difícil fazê-lo, né? E aí essa ventilação, esse suporte ventilatório, vai me garantir uma boa disposição para realizar essas tarefas da melhor forma possível. E aí, mesmo antes da pandemia, nós tínhamos e temos alguns problemas clássicos com os quais a gente vai trabalhar agora. O que acontece é que a pandemia, ela veio, na verdade, para nos alertar, abrir os nossos olhos, literalmente dizendo aí, até porque alguns dos problemas que nós já tínhamos, ela aumentou, além de criar os seus problemas específicos no que diz respeito ao vírus e ao Covid-19. Mas no que diz respeito às principais questões, aos nós críticos, a gente tem os próprios padrões respiratórios equivocados, né? São padrões esses que vão utilizar essa dinâmica ventilatória num potencial inferior ao que lhe é próprio.
E daqui a pouco a gente vai entender quais são as consequências desse padrão respiratório equivocado. Embora já tenhamos dito que esse padrão respiratório equivocado, ele pode inviabilizar ou diminuir a minha mobilidade digestória, por exemplo. Ela pode prejudicar a minha dinâmica emocional, ou melhor dizendo, como é que eu lido com a minha dinâmica emocional, as minhas estratégias de enfrentamento, entre outras alterações que a gente vai conversar ao longo desses nossos encontros. Enquanto problema, nós temos também as infecções respiratórias, não só relacionadas às complicações pulmonares que o vírus do COVID nos apresenta, mas também alterações já bastante estudadas e vivenciadas nas nossas práticas clínicas, como as bronquites, bronquiectasias, asma, a doença pulmonar obstrutiva ou a restritiva, enfim, infecções e problemas respiratórios vários que vão impedir esse funcionamento a contento desse sistema, como nós já mencionamos. O isolamento social, que é uma medida terapêutica, mas apesar de nos assegurar do não contato com esse vírus, vai, por outro lado, nos possibilitar prejuízos vários, como é o caso da inatividade física, como é o caso do sedentarismo, né? E aí isso vai, sem dúvida, transformar as nossas rotinas, alterando aí estilo e hábitos de vida. De modo que vai impactar na nossa capacidade funcional, que, como eu já havia dito, essa é a forma como eu tenho a minha disposição para operar nessas relações com o mundo. É a minha própria capacidade de funcionar no mundo. E aí essa capacidade, ela vai estar, de um modo como um todo, inferiorizada, vai ocorrer de modo menor do que poderia caso nós utilizássemos esse corpo de forma mais sábia, de forma mais inteligente aí nesse caso. E aí essa incapacidade no campo funcional, ela vai se manifestar por meio de desequilíbrios desses aparelhos e nesses sistemas orgânicos, o que vai alterar o nosso equilíbrio interno, a nossa homeostasia ou homeodinâmica, por assim dizer. Nós temos, primeiro, conhecer e praticar essas técnicas e treinos ventilatórios. Eu vou trazer não só nesse encontro nosso, mas nos próximos, alguns treinos ventilatórios que são divulgados aí, cientificamente estudados e validados, para que a gente possa intervir nesse sistema e a partir dele extrair esses melhores resultados aí. Vamos também problematizar e refletir sobre o impacto dessa pandemia, não só no sistema respiratório, mas nas repercussões que essa pandemia vai trazer na nossa vida, e apresentar a reeducação ventilatória como uma necessidade que inclusive precede a pandemia. E aí a fisioterapia, ela traz muito essa ideia de educar de novo, né, de reeducar, até porque em algum momento das nossas vidas nós perdemos aí nós perdemos um pouco da nossa essência. E isso no processo ventilatório é uma imensa verdade. Tanto que eu costumo passar como tarefa observar crianças respirando, pura e simplesmente. Porque as crianças ainda não perderam, ainda não esqueceram de como se deve fazer esse processo de ventilação. Bem, como esse encontro, essa aula, eu tenho a pretensão que ela possa ser utilizada enquanto estratégia de educação em saúde, para que você utilize não só você enquanto profissional de saúde, mas para com familiares, pacientes, amigos como um todo, eu sinto necessidade de trazer alguns conceitos mais simples, mas ainda que de modo breve, para elucidar o que a gente vai trabalhar daqui a pouco. Então, a primeira questão é a diferença entre respiração e ventilação. Vamos lembrar que a respiração é um processo celular, na verdade, quem respira são as células, e o que nós fazemos, esse processo de inspirar o ar entra e expirar o ar sai,
na verdade, a chamada ventilação, tá? E aí o que a gente vai mais trabalhar hoje é esse processo de ventilação pulmonar, oferecendo para esse sistema uma maior quantidade de gases respiratórios para que com esses gases ele consiga melhor metabolizar os seus vários processos e extrair daí mais energia para as nossas atividades como um todo. Bem, então foi dito que a respiração ela provê oxigênio e retira o gás carbônico dos nossos tecidos, e para isso ela vai utilizar quatro funções básicas, que é a ventilação pulmonar, que já falamos sobre ela, a difusão de oxigênio e dióxido de carbono entre alvéolos e o sangue, né, caracterizando aí a hematose, a troca gasosa, a própria perfusão capilar, que é o transporte desses gases pelo sangue, e aí a troca com esses vários tecidos, e a regulação desse sistema, dessa ventilação, pelo meu sistema nervoso e seus vários subníveis. E é nessa regulação que a gente vai entrar daqui a pouquinho com as técnicas ventilatórias para modular esse sistema como um todo, fazendo dessa respiração algo que é a priori autônomo, tornando-a consciente, fazendo um movimento voluntário em relação a isso, para que nós possamos novamente nos readaptar, reaprender esse movimento ventilatório mais amplo, mais global, né, de modo que a gente possa, de fato, reeducar essa ventilação e, novamente, introjetar, apreender esse modo de ventilar melhor e maior e mais global. Bem, sabendo disso, ainda nessa visita, né, ou revisita a esses conceitos, falamos, então, da ventilação pulmonar enquanto ato de inspirar e expirar. Vamos falar um pouquinho da frequência respiratória, que é o número de vezes que a gente respira, o número de incursões respiratórias dentro de um minuto. Inclusive, a medicina tradicional indiana, a chamada medicina ayurvédica, que é a medicina da vida, muito, muito antiga, ela tem lá nos seus Vedas, que são os livros sagrados da cultura indiana, que tem uma metáfora que eu acho muito interessante. Ele vai falar que nós temos, o ser humano, um número específico de respirações, tá? Como se nós, por exemplo, respirássemos um número X de vezes, 10 mil vezes. Então, ao final de 9.999 vezes, você acabou. Foi a sua última expiração. Dentro dessa lógica, nada mais inteligente do que diminuir essa frequência respiratória, já que você vai viver mais, entende? Então, por que eu estou dizendo isso? Porque nós caímos muitas vezes numa ideia equivocada de que altas frequências é interessante para a vida. Quando eu falo de frequência, estou falando de uma frequência respiratória, de uma frequência cardíaca, de uma frequência ou ondas cerebrais. Então, essas altas frequências, respirar muito rápido, o coração bater muito acelerado, ou você ter um pensamento muito ativo, muito acelerado, a gente vai estudar e vai perceber que, na verdade, isso não é interessante. E, sobretudo, não é sadio. As baixas frequências, as frequências basais, elas estão mais ligadas à melhor função. Por exemplo, a memória, no que diz respeito às ondas cerebrais, ela se fixa, ela se estabelece quando as ondas cerebrais estão mais estáveis, mais baixas. Então, para isso, muitas vezes, durante nosso trabalho ventilatório, a gente vai atuar diminuindo essa frequência respiratória, correto? Eu trouxe alguns valores, são valores relativos, né? Então nós temos uma frequência respiratória entre 12 a 16 incursões respiratórias por minuto. Ela pode, na verdade, usualmente a gente fala de 12 a 20, há uma diferença entre homens e mulheres. O volume minuto, que é a quantidade em litros de ar que é colocada, deixada à disposição para o nosso sistema respiratório dentro de um minuto. Isso vai depender da frequência respiratória e do volume corrente. Depois a gente vai trabalhar de modo mais específico nessas questões. Vamos lembrar também da complacência e da expansibilidade pulmonar. Talvez antes disso seja interessante a gente falar da mobilidade, né, da expansibilidade do próprio corpo, do tronco, do tórax como um todo. E aí entender que à medida que eu me mobilizo, que eu me movimento mais, essas relações elas serão todas mais acessíveis, mais fáceis.
É por isso que nós falamos anteriormente que a imobilidade, a inatividade física, o sedentarismo é um dos fatores que vai contribuir negativamente para a saúde desse sistema respiratório e, por consequência, das relações outras que esse sistema desenvolve. Outro campo interessante da gente abordar diz respeito à tensão superficial e o surfactante dentro dessa relação alveolar, né, o alvéolo capilar, a difusão que ali acontece. Para esse tema, depois a gente vai trabalhar com alguns mecanismos ventilatórios que vai garantir uma PIP, uma pressão lá dentro desse alvéolo, para que impeça esse colabamento, né? Para que doenças como, por exemplo, uma atelectasia não se desenvolva ou seja parcialmente ou totalmente revertida. Bem, dentro dessa lógica, como eu já havia dito, nós trabalharemos hoje especialmente na chamada mecânica da ventilação pulmonar. Então entendemos que essa expansão pulmonar e aí por pressuposto as diferenças entre pressão tanto do ar atmosférico quanto da relação intratoráxica, essa diferença de pressão vai fazer com que esse ar entre e saia desses pulmões, né? Então, o movimento do diafragma, por exemplo, para baixo e para cima, vai fazer com que esses pulmões eles se alonguem ou se encurtem, de modo a alterar o diâmetro supra-inferior da caixa torácica. E a elevação ou depressão das costelas, que vai fazer aquele movimento que a gente chama de alça de balde, vai fazer com que esse tórax aumente nos seus diâmetros, tanto de antero posterior quanto de latro lateral. Então entendam que isso é muito importante. Dentro de uma respiração completa, que tem a principal parte realizada pela respiração diafragmática, o nosso pulmão ele aumenta três diâmetros que foram ali estabelecidos. Mas entendam o seguinte, numa inspiração, vamos pensar aqui comigo, o seu pulmão ele tem esse tamanho. Numa expiração, ele tem esse. Então, esse movimento que o diafragma faz, abaixando e subindo, ele vai aumentar o tamanho do seu pulmão nesse sentido, que é o principal aumento que esse volume é o maior volume possível de ser colocado nesse tecido, nesse pulmão, ok? Quando as costelas se movimentam, esse gradil costal ele tem esse tamanho na expiração e tem esse tamanho na inspiração. Então, suas costelas, de modo lateral, ele faz esse movimento, correto? E na relação antero-posterior, vai ser difícil te mostrar isso porque a imagem ela é bidimensional, mas seria isso, ó, esse aumento antero-posterior, né? Então, o nosso gradil costal, mais uma vez dizendo, ele aumenta o seu diâmetro em três sentidos. Crânio caudal, ou supero inferior, látero lateral e antero posterior, que seria esse. Correto? E aí a gente vai entender que a dinâmica ventilatória ela pode aumentar o volume nesses diâmetros, fazendo eu uso de uma respiração mais profunda ou menos profunda, correto? E à medida que eu contraio esses músculos respiratórios, eu posso utilizar e ventilar mais uma área em detrimento de outras, tá? Bem, avançando no conteúdo, de modo bem simples, tá aí representando de modo didático aí como é que essa incursão respiratória acontece. E aí, se você pode acompanhar o mouse, que vai mostrar que esse diafragma, a gente vai chamar de cúpula diafragmática, inclusive, porque ele tem um formato de uma abóbada, que é esse movimento aqui, ó, né? Então, quando ele contrai, ele faz isso e volta.
Esse é o movimento do diafragma. E aí, quando esse diafragma contrai, o que ele vai fazer? Ele vai empurrar as vísceras para baixo. Mas para baixo tem lá a minha pelve. Não tem como ir. Atrás tem a minha coluna vertebral. Também não tem. Então, naturalmente, a contração diafragmática, ela vai levar essas vísceras para frente. Então, você já começa a ter uma resposta daquele exercício primeiro que nós fizemos no início do nosso encontro, no início da nossa aula, que é aquele movimento de consciência corporal. Perceber qual mão movimenta mais à medida que eu respiro. Então, para quem movimentou mais a mão de baixo, a mão direita, ou seja, quando inspirou, a barriga cresce, e quando expira, os músculos abdominais contraem e a barriga vai lá, a barriga murcha, o umbigo vai para dentro e para cima. Quem fez isso está no seleto grupo daqueles que tem uma ventilação pulmonar bem interessante, que garante ali um volume de ar atmosférico interessante para o seu metabolismo. Aquele que sentiu que o tórax, a mão esquerda que estava aqui no mediastino, no peito, mexeu mais, vai estar no grupo que tem a chamada respiração paradoxal. Respiração paradoxal, ela é o contrário da normal. Então vamos imaginar esses pulmões como uma garrafa de ar. Essa garrafa, nós curiosamente enchemos mais a boca da garrafa e deixamos a base dela, onde mais caberia ou mais cabe ar, com uma menor quantidade de gases respiratórios ali no caso, correto? Então, mais uma vez, um outro esquema mostrando a expansibilidade do tórax e aí os pulmões com a sua expansibilidade associada a esse movimento torácico, bem como o movimento diafragma para cima e para baixo, né? A grande relação importante para que você perceba é que respirar com o diafragma, você obrigatoriamente mobiliza, mexe a relação abdominal. Então, ficar com a barriga presa toda hora contida não é, de maneira alguma, sadio, não é fisiológico, correto? Bem, aqui eu trouxe um outro diagrama, um outro esquema, apenas de modo didático, representando um pouquinho das pressões, a diferença de pressão entre o ar de fora e o ar dentro, e nós sabemos que é essa diferença de pressão que vai fazer esse ar entrar e sair, e falando um pouquinho dessa musculatura que vai alterar essa dinâmica torácica, alterando com isso essa relação pressórica, fazendo então com que esse ar entre nesses pulmões. Bem, e aí nós temos um último desenho mostrando a musculatura que vai fazer alterar essa dinâmica ventilatória. Nós temos aí alguns músculos inspiratórios e alguns músculos expiratórios. O que eu quero atentar é que o diafragma é o principal músculo da cadeia respiratória. Acontece que nós, adultos, não se sabe muito bem por quais motivos, nós passamos a adotar e usar preferencialmente o que nós chamamos de músculos acessórios da respiração. Veja o nome disso, músculo acessório da respiração. Ele não é o músculo principal, né? Então, à medida que eu uso esses músculos acessórios, e aí vejam no mouse aqui agora, onde que vai se localizar esses músculos acessórios. São esses músculos que vão estar especialmente nessa região superior do meu corpo, né? Então, é por isso que essa relação como um todo, ela costuma ficar mais tensa, mais contraída. Por quê? Eu uso essa musculatura mais do que ela deveria ser utilizada. Em função disso, nós temos esse prejuízo, pronto, nós temos esse prejuízo com esse aumento de tensão, esse aumento de contratura muscular, sobretudo dessa região que é sede desses músculos acessórios da respiração. A partir dessas flexões,
a gente pode pensar, como é que é o nosso tipo de respiração? Se eu realizo uma ventilação mais abdominal, uma respiração mais costal ou uma respiração mais apical, correto? Sendo aí classificado como uma respiração paradoxal, por exemplo, uma respiração mais global e ou diafragmática. Podemos entender como é que esses músculos da dinâmica ventilatória vão trabalhar, auxiliando aí nessa ventilação pulmonar. A partir desse trabalho, ou do excesso desse trabalho, esses músculos vão mais facilmente ou não acumular tensões, nódulos, contraturas, né? Literalmente nos aprisionando nessas cadeias, nesses encurtamentos musculares que nós eventualmente temos ao longo do nosso cotidiano. Outras relações importantes diz respeito ao próprio surfactante, que nós já falamos outrora, aquele líquido que vai estar ali dentro dos alvéolos, que vai impedir esse colabamento alveolar e a manutenção dessa pressão interna, vamos falar daqui a pouquinho do volume residual, que vai garantir uma boa perfusão desses gases. As pressões necessárias para uma boa ventilação, e aí recentemente está na moda falar de terapias, de práticas hipopressivas, né, sobretudo para essa relação abdominal, que vai trabalhar bem nessa dinâmica ventilatória, mas também digestória. E vamos lembrar também da importância dos reflexos de tosse e de espirro enquanto pressupostos de higiene brônquica, né? Enquanto mecanismos de limpeza, de defesa desse sistema. E aí vamos fazer rapidamente uma revisão sobre volumes e capacidades pulmonares. A gente vai trabalhar essencialmente nesses volumes e nessas capacidades. Sabemos que muitas vezes nos é solicitado fazer uma prova de função pulmonar, que vai avaliar a nossa capacidade de atender o nosso metabolismo com esses gases, né? Esse exame a gente vai chamar de espirometria. E aí esse exame vai computar ali as alterações desses volumes e dessas capacidades pulmonares. E aí, a partir desses volumes, a gente vai entender e poder diagnosticar alguma alteração nessa dinâmica pulmonar, como, por exemplo, uma doença restritiva ou uma doença obstrutiva. No que diz respeito aos volumes pulmonares, nós temos 4, que diz respeito ao volume corrente, ao volume de reserva inspiratório, o volume de reserva expiratório e o volume residual. O volume residual é aquela quantidade de ar que permanece nos nossos pulmões a partir de uma expiração máxima. Então, quando você solta todo o ar, você expira o máximo possível e solta todo o ar que tem ali, ou melhor, não é todo. Todo que você consegue liberar vai permanecer ali dentro dos seus pulmões um volume que a gente vai chamar de volume residual. Esse volume ele é importante para que esse pulmão, esses tecidos como um todo, essencialmente ali os alvéolos, não colabem, né? Bem, vou mostrar um diagrama que vai mostrar de modo bem claro esses volumes e aí como é que a gente pode mobilizar o nosso corpo em relação a esses volumes pulmonares. A partir dos volumes pulmonares, ou melhor dizendo, da soma desses volumes pulmonares, nós temos as capacidades pulmonares. E aí nós temos a capacidade inspiratória, que é a soma do volume corrente com o volume de reserva inspiratória. Ele vai estar aí, ó, em 3.500 ml, ou seja, 3,5 litros de ar, né? Nós temos a capacidade residual funcional, nós temos a capacidade vital, que é o volume de reserva inspiratória somado ao volume corrente e ao volume de reserva expiratória, e nós temos a nossa capacidade pulmonar total, que são todos os volumes. O volume de reserva inspiratório mais o volume corrente mais o volume de reserva expiratório mais o volume residual. Isso está em torno de 5.800 ml. Vamos lembrar que esses padrões são medianos e trata-se de um valor de um homem médio.
A mulher, ela vai ter ali aproximadamente 20% a menos que isso, às vezes mais, inclusive, às vezes menos, tá? E aí, para finalizar, nós temos o volume minuto, que é a quantidade em litros de ar que nós oportunizamos aí ao nosso sistema dentro de 1 minuto. Esse volume, ele depende, ele é o produto da frequência respiratória com o volume corrente. O volume corrente é, na verdade, esse ar que a gente pura e simplesmente coloca e retira dos nossos pulmões de modo automático. Tudo bem? Agora vamos fazer mais uma vez uma dinâmica prática para que a gente apreenda de modo bem claro esses volumes e como é que eu consigo mobilizar, interferir nesses volumes, aumentando essa capacidade pulmonar, correto? Então, eu vou representar com a minha mão o movimento de inspiração e o movimento de expiração. Então, quando eu elevo a mão, nós inspiramos. Quando eu baixo, nós expiramos. E vamos fazer juntos esse movimento, tudo bem? Então, olha só: inspira, expira, inspira, expira. Se eu parar a mão aqui embaixo, eu estou fazendo uma pausa. Então, uma pausa expiratória. Para com o pulmão vazio. Aí, inspiro. Pausa inspiratória. Para com o pulmão cheio. Solta. Correto? Esse foi só um treino para que a gente possa, de fato, fazer esse exercício. Então, nós juntos agora vamos fazer o nosso volume corrente, que é uma inspiração, expiração. Inspira, expira. Inspira, expira. Isso é aproximadamente meio litro de ar atmosférico, 500 ml, correto? De novo, inspira, expira. Inspira, pausa inspiratória. Inspira o máximo possível. Pausa, expira. Correto. Isso que nós fizemos acima do volume corrente é o nosso volume de reserva inspiratória. É uma quantidade de ar a mais que nós podemos colocar nos nossos pulmões a partir do volume corrente. Tudo bem? Mais uma vez. Inspira, expira. Inspira, expira. Pausa, pausa expiratória. Solta todo o ar agora. Soltou todo o ar. Pausa expiratória. Esse excesso de ar expirado, respiração livre agora, né? É o nosso volume de reserva expiratória. Ou seja, é uma quantidade de ar que eu posso expirar a partir de uma expiração basal. Então, quando eu expiro no meu volume corrente, eu tenho mais ali acima de 1.000 ml de ar que eu posso expirar a mais. Tudo bem? Mesmo com essa expiração completa, vocês vão perceber, vejam aí no cursor do mouse novamente, vocês vão perceber que existe um volume que fica, que permanece nesses pulmões para evitar o colabamento alveolar. Esse volume garante uma pressão ali interna que vai manter essas vias permeáveis, tá? Esse volume, no caso, é o volume residual. Então, aprendemos aqui o que que é o volume corrente. Vimos o volume de reserva inspiratória, que é tudo isso, o volume de reserva expiratória e o volume residual, tá? Todos esses volumes dizem respeito à capacidade pulmonar total. É todo o ar que cabe no nosso, nos nossos pulmões. E isso vai estar em torno ali de quase 6 litros, 6.000 ml de ar atmosférico, correto? E aí nós temos associado a isso a nossa capacidade vital,
que exclui o volume residual, e temos nossa capacidade inspiratória, que diz respeito ao volume corrente e o volume de reserva inspiratório, e a capacidade funcional residual, que é o volume de reserva inspiratório somado ao volume residual, aqui com acima de 2.000 ml de ar atmosférico. Pois bem, então hoje nós vamos fazer uma prática agora que vai trabalhar essencialmente nesses volumes respiratórios agora, aumentando-os. Então, essa reeducação respiratória, ou melhor, reeducação ventilatória, que é o termo mais usual, clinicamente, quais são suas indicações? Nós temos ali injúrias, desequilíbrios vários nessa caixa torácica, incluindo aí deformidades na coluna e nessa parede torácica como um todo, né? Deformidades essas que obrigam o sujeito a intervir, a se reeducar nessa dinâmica ventilatória. Nós temos patologias broncopulmonares, como doenças, como a própria doença pulmonar obstrutiva crônica. Nós temos supurações broncopulmonares, pneumonias, atelectasias, granulomatoses, que é a formação de cicatriz nesse tecido, nesse parênquima pulmonar, além da própria fibrose pulmonar, que vai alterar a complacência, a expansibilidade pulmonar. Nós temos também um grupo de patologias pleurais, como é o caso do pneumotórax, o derrame pleural, que vai indicar, na verdade não vai indicar, vai obrigar um trabalho de reeducação ventilatória. Nós temos patologias do foro neuromuscular, que vão influenciar diretamente a dinâmica torácica. Nós temos patologias cardíacas, como é o caso da cardiopatia isquêmica ou a cor pulmonale, que vai alterar essa dinâmica ventilatória. Nós temos situações gerontológicas, entre outras situações médicas e ou cirúrgicas, que vão comprometer e vão provocar uma estase, um bloqueio, né, nessa fluidez, né, aumentando ali os níveis de secreção, proporcionando inclusive uma insuficiência respiratória. Como eu já havia dito, não só essas condições clínicas, mas a nossa vida, ela merece, ela necessita de bons padrões ventilatórios para que nós consigamos operar melhor nessa dinâmica de vida, né? Ao final de uma brincadeira, jogar uma bola com o nosso filho, por exemplo, ou aquela corrida que a gente dá para pegar o ônibus que está virando na esquina, por exemplo, né? Para que você não chegue ali com padrão ventilatório aumentado em demasia, né? Com frequência respiratória bem taquipneico, né? Pois bem, e a partir disso, quais são os objetivos, então, dessa reeducação ventilatória ou respiratória? A gente pode prevenir e corrigir essas alterações musculoesqueléticas, como a gente já havia dito anteriormente, nesses desequilíbrios do gradil costal, do tórax como um todo, melhorando, então, essa performance. Nós podemos assegurar uma boa permeabilidade dessas vias aéreas, nós podemos prevenir e corrigir defeitos da ventilação e melhorar a distribuição e ventilação alveolar, ou seja, à medida que a gente aumenta esses volumes respiratórios, a gente vai ventilar áreas desse pulmão que muitas vezes ficam pouco ou mal ventiladas. A gente vai também com isso mobilizar as secreções pulmonares, as secreções brônquicas, promovendo então a eliminação dessas secreções, a chamada higiene brônquica. Vamos melhorar a ventilação pulmonar, promovendo então essa reexpansão pulmonar, melhorando então a oxigenação e, por pressuposto, as trocas gasosas. Vamos também com isso diminuir o trabalho respiratório, diminuindo aí o consumo de oxigênio, aumentar a mobilidade torácica e a força dessa musculatura respiratória, e a gente vai aprendendo daqui a pouquinho como é que eu posso intervir na força desses músculos respiratórios, né? E aí vamos lembrar que esses músculos, tal como é o bíceps ou tríceps, por exemplo, do membro superior do braço, é um músculo que pode tender a uma fraqueza muscular,
ao encurtamento, por exemplo, e aí essa fraqueza vai comprometer essa qualidade desse processo ventilatório, obviamente. Vamos com essa reeducação promover uma melhor independência respiratória, vamos prevenir complicações, reduzir sintomas, melhorar a qualidade de vida de indivíduos e de seus coletivos aí, atuar na dinâmica psicoafetiva, né, na ansiedade, no manejo do estresse, aumentar a participação física e emocional desse indivíduo nas atividades de vida diária e ou atividades de vida instrumental, bem como acelerar a recuperação dessa pessoa a partir do momento que ela é comprometida com algum processo, qualquer que seja ele. Não só ligado, mais uma vez, à pandemia ou à infecção do vírus, perfazendo então o Covid. Mas nós já sabemos, isso é muito claro e cientificamente estabelecido, que uma condição física prévia a qualquer padecimento, a qualquer processo cirúrgico, vai me garantir uma melhor resposta a esse processo. Seja ele um processo cirúrgico, por exemplo, ou a uma injúria relacionada a uma infecção, a um processo inflamatório. Então, tendo eu uma capacidade pulmonar condizente, satisfatória, eu respondo melhor ao agravo de uma doença qualquer, como, por exemplo, o Covid. Então, uma boa forma de se prevenir dos efeitos deletérios de uma infecção do Covid é, previamente, garantir uma boa ventilação, uma boa saúde ventilatória, uma saúde respiratória, para que caso você, infelizmente, né, seja cometido por esse vírus, não sofra prejuízos significativos na sua dinâmica ventilatória. Correto? Ou seja, uma boa ventilação é, sem dúvida, uma perspectiva preventiva, mas também terapêutica e atua na reabilitação desses processos como um todo. Falando então em reabilitação, eu fui procurar o que é que atualmente, a partir da pandemia, se tem pesquisado sobre essas injúrias, essa infecção por esse vírus e como é que a fisioterapia respiratória tem se manejado em relação a essas novas rotinas, esses novos protocolos. Então, tem se investido muito e tem se reconhecido a necessidade de se investir muito em treinamento e capacitações, até porque a dinâmica da fisioterapia respiratória ela é bastante maleável, né? Ela muda, ela atualiza constantemente. E aí, dentro desses treinamentos, fala-se muito na paramentação, ou seja, o uso dos EPIs, dos mecanismos de proteção para esse trabalho. É interessante que a gente pontue isso. Adaptação de novos processos e de processos já existentes. Ou seja, muitas vezes, resgatar metodologias, técnicas ventilatórias que eram feitas bem antigamente, como é o caso das medicinas tradicionais. Atualmente a gente chama essas medicinas tradicionais de práticas integrativas e complementares. Aqui eu destaco essencialmente a medicina tradicional chinesa e a medicina ayurvédica, que é a medicina indiana, né? Eu, particularmente, tenho uma vivência na yoga e confesso que aprendi muito no que diz respeito à dinâmica ventilatória, aos processos de respiração dentro da yoga, né? Sobretudo mais do que com a fisioterapia, até porque as nossas práticas médicas, muitas vezes, elas vão reproduzir, vão adequar essas práticas que eram feitas há muito e muito tempo atrás. Né? E aí com isso, a gente vai atuar na participação de novos protocolos assistenciais. E por falar em protocolos, quais são os principais temas trabalhados dentro dessa dinâmica da fisioterapia respiratória? Então, tem se discutido muito sobre as terapias de expansão pulmonar e as terapias e técnicas de fortalecimento desses músculos respiratórios. Dentro da expansão pulmonar,
a gente trabalha alguns conceitos como exercícios respiratórios, a própria inspirometria de incentivo, técnicas de pressão positiva. A gente vai fazer aqui juntos um equipamento que vai auxiliar na manutenção dessa pressão positiva. Vamos utilizar também técnicas manuais de reexpansão pulmonar, isso dentro da dinâmica hospitalar, né? A hiperinsuflação manual e com ventilador mecânico. Isso são temas utilizados aí dentro da clínica da fisioterapia respiratória. E aí, alguns exemplos são o trabalho de inspiração profunda, a inspiração fracionada ou em tempos. Vamos fazer hoje essas duas dinâmicas de trabalho aqui agora. A técnica de soluços inspiratórios, ela é muito interessante para expansão pulmonar. Vamos trabalhar com padrão ventilatório com apneia, a expiração abreviada, a pressão positiva expiratória nas vias aéreas, que é o EPAP, e esse a gente inclusive vamos fazer e divulgar um instrumento bem caseiro para que a gente possa fazer esse treino. Vamos trabalhar também com a hiperventilação voluntária isocápnica, a inspiração contra uma carga linear e não linear pressórica. E aí, enquanto fisioterapia respiratória, o que, que tem sido trabalhado? Há técnicas invasivas e não invasivas. Dentro das técnicas não invasivas, os temas que são frequentemente elencados são a drenagem postural, as percussões pulmonares manuais, que há inclusive alguns artigos que vão discutir o verdadeiro efeito dessas técnicas de percussão. Eu particularmente mantenho, continuo utilizando aí, ela tem que ser associada a outras práticas para que se garanta de fato essa higiene brônquica. É, a própria vibrocompressão torácica, a pressão expiratória, os mecanismos de tosse que devem ser estimulados, a aceleração do fluxo respiratório, técnica chamada de AF, a drenagem autógena, a técnica de expiração forçada, também chamada de huffing, o ciclo ativo de respiração, a pressão expiratória positiva, que é o EPAP, nós comentamos brevemente sobre, a terapia por oscilação oral de alta frequência e, dentro do campo das técnicas invasivas, nós temos a aspiração traqueobrônquica e a hiperinsuflação manual com AMBU e a manobra de PIP e ZIP, que são utilizadas para proporcionar essa higiene brônquica. Eu comentava agora há pouco sobre protocolos e estava lendo um documento do Hospital Albert Einstein, inclusive aqui no centro também de Goiânia, uma das suas unidades, e eles estavam trabalhando com um protocolo que eu quero compartilhar com vocês aqui, a gente conversar rapidamente sobre ele, né? Pois bem, o que o Einstein prega para os seus pacientes? Aqueles com tosse seca, cuja radiografia não apresenta consolidações, ou seja, um paciente não hipoxêmico, esse paciente não é encaminhado diretamente para o setor de fisioterapia respiratória, lá dentro desse protocolo, desse hospital, e aí ele é manejado com ações em prevenção, promoção e educação em saúde. Aqueles pacientes com tosse produtiva e hipersecretiva, cuja radiografia apresenta um consolidado pulmonar, esses já são imediatamente encaminhados para o serviço de fisioterapia respiratória, no qual há o emprego de exercícios respiratórios, manobras de higiene brônquica e aspiração nasotraqueal. Já para os pacientes com hipoxemia, já é feita uma avaliação com suporte de oxigenoterapia, usado com catéter, máscara não reinalante ou ventilação não invasiva, CNAF ou ventilação mecânica, no caso, né? Já em pacientes em ventilação, o que é feito? Manobras de higiene brônquica, aspiração com sistema fechado, monitorização respiratória, e aí se considera a impedância elétrica para fazê-lo, e avaliações,
considerando o uso de ultrassom pulmonar e muscular periférico, além da manutenção da posição prona para esse paciente, em função da maior ventilação de áreas que poderiam estar pouco ventiladas em outro decúbito que não o prono. E por último, pacientes com risco de fraqueza muscular adquirida na UTI, pacientes com comorbidades frágeis, com declínio funcional significativo. Para esses, além do que foi colocado no item anterior, é feito mobilização precoce e treinamento muscular respiratório. Então, esse é o fluxo de atendimento dado pelo protocolo nesse hospital. A partir disso, vamos entender e já vamos vivenciar aqui como é que a gente pode fazer alguns desses exercícios que são orientados na dinâmica não só hospitalar, mas dinâmica clínica, domiciliar e em qualquer lugar que pode ser feito, correto? E, inclusive, todo lugar a gente considera um lugar de tratamento de saúde, inclusive o nosso domicílio, né? Inclusive o nosso trabalho também. Pois bem, lembra daquele exercício inicial para que nós conheçamos como é que é o nosso padrão respiratório? Agora vamos dividi-lo e entender como é que esse processo é realizado. Então, a gente sabe que nosso gradil costal, o nosso tórax, né? A gente pode até falar o tronco como um todo, ele se mobiliza em vários diâmetros. Falamos lá, crânio caudal, ou seja, de cima para baixo, né? Super inferior, latrolateral e anteroposterior. Então, esses diâmetros todos, né? Numa visão mais, numa inclinação aqui, por exemplo, né? Anteroposterior. E aí, esses diâmetros todos, eles são alterados com a nossa dinâmica ventilatória. Agora, vamos saber como intervir especificamente nesses diâmetros. Vamos começar com a respiração diafragmática. Para isso, a gente vai colocar as mãos no baixo ventre, lá na relação abdominal. As mãos podem ficar sobre a cicatriz umbilical ou pouco abaixo dela. Com o ar, você vai empurrar a sua mão. Então, quando você inspira, a barriga cresce. Quando você expira, a barriga murcha. Vamos fazer isso por 2, 3 vezes juntos, tá? Então, inspira, a barriga cresce. Expira, a barriga vai lá para baixo. O umbigo, ele tende a ir para dentro e para cima. Ao expirar, contrai todo o cinturão abdominal. Todos os músculos abdominais contraem, correto? Então, inspira, barriga cresce, expira, contrai tudo. No nosso próximo encontro, a gente vai associar a esse movimento abdominal a contração do músculo períneo, do assoalho pélvico, contraindo e segurando o xixi e ou cocô, caso você queira fazer já agora, pode fazê-lo, a contração perineal, e colocar a língua no céu da boca, correto? Mas isso é só fazendo spoiler aqui para o nosso próximo encontro. De qualquer modo, vamos repetir mais 2, 3 vezes essa respiração diafragmática. Você pode fazê-lo sentado ou em pé, né? Sentado como nós estamos aqui, por exemplo, mas eu prefiro fazê-lo até em decúbito dorsal, deitado, com a barriga para cima. E aí você pode colocar um pequeno peso no seu abdômen, correto? Pode colocar um livro, uma estrutura qualquer ali, pequenininha, né? Um peso leve. E aí você vai, com o ar, elevar e abaixar esse objeto que você colocou, estando você deitado em decúbito, esse objeto que você colocou em cima ali da sua barriga, tudo bem? Então, para terminar, respiração diafragmática, aumentando o tamanho da barriga, inspira, cresce a barriga, expira, contrai, inspira, expira, ótimo. Essa é a respiração diafragmática. Agora vamos fazer a chamada respiração costal. Para isso,
você vai abraçar, colocar a sua mão lateralmente nas costelas, tá? Um pouco mais abaixo, tá? Colocar a mão nas costelas. E aí, ou você pode colocar a sua mão aqui nas costelas, ou abraçar as costelas dessa forma. E aí, quando você inspirar, a mão abre, cresce. As costelas empurram as mãos. E aí, quando você expira, as costelas retraem. Então, vamos realizar agora o movimento costal, né? As costelas, elas fazem isso e esse retorno, correto? Então, inspira, as costelas abrem, expira, deprime as costelas. Mais uma vez, inspira, expira. De novo, inspira, expira. Ótimo, ótimo. Então, esse é o movimento, é a respiração costal, no qual o diâmetro latrolateral aumenta. Naquele anterior, na respiração diafragmática, o diâmetro crânio-caudal, ou supra-inferior, aumentava. E essa diferença entre a expiração para inspiração é o lugar ali na base dos pulmões onde mais cabe ar, onde o maior volume é possibilitado para esse sistema como um todo, onde a gente mais deve ofertar gases para essas trocas gasosas. Por último, esse nós já somos bem craques, então vamos fazer pouco, que é a respiração apical. Então vamos colocar a mão aqui no alto do tórax e vamos inspirar jogando o ar aqui em cima. E aí você vai reparar que nesse movimento, o ápice, o alto do tórax, ele se mobiliza. Muitas vezes as pessoas movimentam até os ombros para fazer esse movimento de inspiração forçada. É algo que eu não quero fazer agora não, ok? Então, qual é então o padrão ventilatório correto? O melhor padrão é o diafragmático? Na verdade, não. Na verdade, o padrão respiratório correto é o padrão global, no qual a grande maioria é realizada pelo trabalho diafragmático. Então, para fazer esse processo, eu coloquei um protocolo, apesar de não seguir à risca no exercício físico um protocolo, até porque vou me explicar por que eu falei isso. Cada indivíduo é um indivíduo, cada condição clínica é uma condição clínica. E aí, todo parâmetro ele tem que ser feito de modo customizado para aquela condição, para aquele indivíduo, né? Então, a gente usa um protocolo enquanto parâmetro para entender como é que esse exercício é melhor empregado naquela dada condição. Então, vamos repetir aqui agora. Eu não vou seguir esse protocolo na íntegra, mas vamos fazer algumas vezes como é que esse processo acontece como um todo. Então, vamos repetir mais três vezes essa dinâmica desse exercício diafragmático, inspirando lá na região abdominal. Então, inspira, cresce, expira, barriga para dentro. Inspira, barriga cresce, expira, barriga para dentro. Inspira, expira. Ótimo. Agora, vamos fazer uma inspiração profunda, mas vamos fazê-la de modo a utilizar três tempos inspiratórios. Então, a gente vai inspirar um abdominal, dois costal, três, tô cheio de ar. Quase não cabe ar. Apical. 3. Tá? Expira. De novo. 1. Abdominal. 2. Costal. 3. Apical. Lotado de ar. Pausa inspiratória. Expira.
Inspiração profunda agora. Enche todo o pulmão. Pausa. Pulmão cheio. Pausa inspiratória. Apneia. Expira. Pausa expiratória. Segura vazio. Respira em três tempos. Um, abdominal. Dois, costal. Três, apical. Pausa inspiratória. Expira. Ótimo. Há alguma contraindicação desses exercícios? Não, definitivamente não há. Há algumas contraindicações relativas. Por exemplo, fazendo uso e repetindo algumas vezes essa dinâmica ventilatória, pode e provavelmente vai acontecer uma hiperventilação. Essa hiperventilação, ela pode eventualmente nos dar uma certa tontura, algo que é bastante passageiro. Mas estando nós sentados ou deitados, isso é bastante tranquilo. Mas é só tranquilizar, normalizar a frequência e os volumes ventilatórios que isso já se restabelece, correto? Então nós temos aí três práticas utilizando essa inspiração mais forçada. Então é essa inspiração profunda, garantindo aí um grande volume inspiratório, correto? Temos essa prática mantendo a pausa, a apneia inspiratória, e temos essa respiração, ou melhor dizendo, essa inspiração profunda, fazendo-a por três tempos inspiratórios, tá? Lembrando de manter essa ventilação na região abdominal, na região costal e na região apical. Outra possibilidade de se realizar esses exercícios é associando o trabalho da mobilidade do corpo. Então, associar o exercício respiratório com o movimento, não só de tronco, como de membros superiores. Quando você vai fazer uma busca de fisioterapia respiratória, no Google, por exemplo, o que mais vai sair são pessoas respirando e elevando o braço, abaixando, enfim. Inicialmente, há muito tempo, nós entendemos que essa mobilização de membros superiores, por exemplo, vai auxiliar na mobilidade torácica e isso vai influenciar na quantidade de gases inspirados e na perfusão e difusão desses gases, o que não é 100% verdade. E aí, estudos mais novos foram entender que essa mobilização de membros não vai contribuir de modo tão direto nesses volumes e na perfusão desses gases. De qualquer modo, me entendam, eu sou daqueles que advoga que toda atividade física é melhor do que nenhuma atividade física. Por isso, é interessante que a gente associe movimentos a essa dinâmica ventilatória. Por exemplo, eu tive a felicidade de estudar na China, medicina tradicional chinesa, e de manhã você acorda, você caminhando pelas praças, você vê idosos, adultos, crianças, enfim, muitas pessoas fazendo exercícios de tai chi, qigong, exercícios vários que associam o movimento respiratório com o movimento do corpo. Então isso é bastante prudente, bastante lógico e é louvável. Por isso, eu acho interessante sim que a gente associe exercícios respiratórios com movimentos de tronco, com movimentos de membros superiores e movimentação de todo o corpo possível, né? Se possível, inclusive, exercícios aeróbicos, como caminhada, corrida, natação, calistenia, entre outros, tá? Então, nós podemos, por exemplo, fazer, e a gente vai fazer isso na nossa próxima aula, exercícios mais práticos. Exercícios que vão mobilizar, por exemplo, o tronco, né? Então, alongamentos básicos desse tronco, por exemplo,
que vai aumentar essa incursão respiratória num determinado pulmão, né? Então você vai utilizar a inclinação lateral, a flexão lateral de tronco para ventilar preferencialmente mais uma área em detrimento de outras. E isso normalmente a gente pode fazer também no paciente nosso com seus vários decúbitos, por exemplo, né? fazendo drenagens posturais, vibrocompressões, entre outras práticas. O que a gente pode fazer, dentro dessa lógica, eu vou quebrar o protocolo aqui, me movimentar um pouco, apesar de estar com alguns equipamentos aqui, e mostrar um pouco desses exercícios, né? Então a gente pode, o que é clássico, por exemplo? Fazer movimentos de rotação de tronco, por exemplo, né? Então inspira rodando o tronco e, por exemplo, elevando também membros superiores, né? Então inspira, eleva braços, expira, voltando ao centro. Inspira para o outro lado e volta. A mesma dinâmica fazendo inclinações. Você pode inspirar, expirar, inclina o tronco. Lá com o tronco inclinado, inspira, abre o gradil costal, expira, contrai. Contrai todo o cinturão abdominal, pode já contrair períneo, embora não seja prática de agora, mas pode já fazê-lo. Correto? E aí, essas práticas, elas podem ser todas trabalhadas de acordo com a necessidade e o desejo terapêutico do seu paciente ou mesmo seu. A dica, mais uma vez falando, é associar esses exercícios respiratórios com a mobilização do seu corpo, o máximo possível. Lembrando que, quanto mais você mobilizar o teu corpo, mais fluidez para os seus tecidos você vai oportunizar. E aí, fazendo uso da metáfora chinesa do bambu, o flexível vive longe, o rígido quebra e morre. Tá? E aí, por último, esse a gente vai fazer no nosso próximo encontro, é utilizar a pressão de uma coluna de água para trabalhar no fortalecimento dessa musculatura ventilatória. Então vamos fazer o que a nossa mãe falava para nós não fazermos, que é bolha com canudinho na água, né? Então eu vou trazer depois, a gente vai ver, vamos construir juntos um equipamento para fazê-lo de um modo bem simples. A gente pode inclusive utilizar uma garrafinha de água qualquer como essa para fazê-lo. E aí, com o uso de um canudo, a gente vai fazer bolha na água, aumentando aí esse uso dessa força muscular para essa expiração. Junto desse exercício, é orientado também utilizar a boa e velha bexiga, por exemplo, entre outros equipamentos de incentivo respiratório que a gente conhece na dinâmica da fisioterapia respiratória. Tá? Dentro desse equipamento, como nós já havíamos dito, a gente vai fazer um EPAP aqui, nosso próximo encontro aí, com exercício respiratório com pressão positiva expiratória nas vias aéreas, né? Que é, na verdade, esse aumento da resistência para a saída do ar. O modo usual de fazê-lo é fazer a chamada respiração freno labial. Ao soltar o ar, expelir, você vai fechar os seus lábios, não completamente, e vai literalmente fazer um biquinho como se você prendesse o ar. Então você vai soltar e fazer tentar frear essa saída desse ar pela sua boca, correto? Faça esse movimento, mas faça colocando uma mão na região abdominal. Então inspira profundo, expira, tenta soprar uma vela que está lá longe, faça um biquinho, fecha a boca como se fosse frear a saída desse ar e sopra lá longe. Você percebeu que a musculatura abdominal contraiu
aumentando aí a força desses músculos da expiração, para forçar essa expiração. Isso já configura um exercício de fortalecimento dessa musculatura, tá? E aí vamos fazer o nosso próximo encontro. Esse é exercício de selo d'água, e a gente vai entender que a quantidade de água que eu coloco nesse copo ou nessa garrafa, ela vai afetar essa carga pressórica, e aí eu posso aumentar essa carga ou diminuir, estando essa garrafa fechada ou aberta, né, furando ou não a tampa dessa garrafa, mas isso a gente vai conversar já no nosso próximo encontro, né? E aí falamos aí dessa respiração essencialmente diafragmática, utilizando o freno labial, utilizando os lábios para frear a saída desse ar, forçando, aumentar o trabalho dessa musculatura para expelir esses gases. E aí com isso a gente vai trabalhar nessa regularização desse padrão ventilatório, respiratório, e aí trabalhar também alguns outros conceitos como postura de alívio da dispneia, né? Por exemplo, uma postura clássica é aquela postura que o atleta que está jogando basquete, por exemplo, utiliza apoiando os membros, as mãos, por exemplo, lá nos joelhos, né? Ou a criança com asma, por exemplo, que apoia os seus braços, os seus membros superiores na mesa ou na cadeira, por exemplo, para auxiliar essa dinâmica ventilatória, né? Tentando aliviar, no caso, essa dispneia, essa dificuldade de ventilar. Como eu havia dito sobre esses padrões, essa dinâmica de ventilação, lembra que a prescrição clínica, ela atende obrigatoriamente à condição clínica do seu paciente. Então não existe essa de um número específico de vezes, de repetições, de séries que esse paciente deve fazer. Então trabalhamos com uma mediana, né? Eu utilizo muito um conceito yoga, que é fazer o exercício na sua disponibilidade, né? Você vai jamais levar o seu paciente numa condição extrema. Então, a gente pode trabalhar sempre com níveis submáximos de atividade, inclusive de exercício resistido, de peso, por exemplo. Tá? E aí você está liberto, livre, para repetir esses exercícios quantas vezes você quiser, desde que não afete a sua condição física. Então, o exercício de consciência corporal foi o primeiro exercício que nós fizemos hoje, né, de se perceber, de se atentar a como é que está o seu corpo, quais são as regiões que você está trabalhando, está ventilando mais ou menos. E a partir dessa consciência, você vai estar atento a saber a hora de continuar mais um pouco ou a hora de parar. E aí parando, você vai simplesmente se tranquilizar, acalmar os seus ritmos, acalmar as suas frequências, para que não tenha nenhum prejuízo com isso, né? Mas, por outro lado, sempre nos cobram alguma ideia de protocolo, o número de séries, por exemplo, né? Então, normalmente, esses exercícios respiratórios são feitos, em média, duas vezes. Pode ser feito uma vez de manhã, uma vez à tarde ou à noite, por exemplo. Podendo repetir três vezes, quatro vezes, enfim, quantas vezes você quiser. A repetição dessas séries, né, ou melhor, a repetição desses exercícios é feita em média umas 10 vezes. Então você pode respirar umas 10 incursões respiratórias, por exemplo. Descansar aproximadamente um minuto entre cada série. Estando você mais cansado ou com algum comprometimento, lembrando, eu falo desse protocolo em pacientes normais. Estando o paciente sujeito a alguma condição patológica, com Covid, por exemplo, com asma, com pneumonia, essas séries, elas sem dúvida, se iniciam em um número menor de vezes, de repetições, mas também vão, com o tempo, aumentando gradativamente. Vão lembrar que o gráfico dos nossos fazeres, ele sempre atende essa curva, né? Então eu começo sempre lento e superficial, com níveis baixos e leves, e vou aumentando
À medida que meu paciente, à medida que a condição, a capacidade funcional dele me permita fazê-lo. Tá? E a frequência, eu colocaria, na verdade, uma frequência diária para esses treinos. Tá? Algumas técnicas, por exemplo, algumas técnicas ventilatórias, no nosso próximo encontro a gente vai trazer algumas técnicas bem divulgadas, aí, como o método Wim Hof, por exemplo, ou como os pranayamas respiratórios, que eles são feitos diariamente, por exemplo. Tá? Enquanto treino aeróbico, eu falei de série resistida, enquanto treino aeróbico, é interessante que se mantenha isso por um tempo, para que o seu corpo se acostume com esse treino, né? Então, em média, 30 minutos ali, 20 a 30 minutos de treino, fazendo isso de 3 a 5 vezes durante ali a sua atividade aeróbica, como uma caminhada, sua natação, enfim, o que você puder fazer. E aí, para a gente já encaminhar para a nossa despedida, vamos utilizar aqui, eu coloquei uma nomenclatura bem aleatória, eu chamei de respiração triangular e respiração quadrangular, né, quadrada, só para exemplificar como é que a gente pode mobilizar essa relação ventilatória, tá? Então, inicialmente, o que a gente vai fazer? A gente vai inspirar, sem pausa, vai expirar e vai fazer uma pausa expiratória. Tudo bem? Vamos fazer isso por 3 vezes, tá? Então, olha só. Inspira. Expira. Pausa. De novo. Inspira. Expira. Pausa. Uma vez mais, inspira, expira, pausa. Ótimo. Mais uma vez, podemos repetir isso 10 vezes. Estando fácil, tranquilo de fazê-lo, podemos fazer mais. Se porventura causar um desconforto, diminuímos o número de repetições. Tudo bem? Podemos fazer por 10 vezes e repetir uma vez mais 2 vezes por 3 repetições e ou fazer de manhã, à tarde, de noite, por exemplo, espaçado ao longo do dia, tá? Eu não estou trabalhando agora tempos para inspirar, para expirar e para pausa, mas nós podemos colocá-lo. De modo que esses tempos, eles vão aumentando gradativamente, tão logo a minha capacidade ventilatória permita fazê-lo. Então, por exemplo, vamos fazer utilizando 3 tempos esses movimentos. Então eu vou inspirar, expirar e vou fazer essa pausa contando 3. Então comigo, vamos inspirar, 1, 2, 3... Expira, 1, 2, 3, pausa, 1, 2, 3. Ótimo. Vamos fazer agora utilizando 4 segundos, 4 tempos. Vamos inspirar em 4 segundos. Comigo, inspira, 1, 2, 3, 4, expira, 1, 2, 3, 4, pausa, 1, 2, 3. 3, 4. Por fim, acreditando eu que nós já estamos preparados, nossa capacidade pulmonar já foi sensibilizada, os nossos volumes já estão já se reorganizando, vamos fazer agora usando 5 segundos, correto? Então, comigo, inspira, 1, 2, 3, 4, 5, expira, 1, 2, 3, 4, 5, pausa, 1, 2, 3, 4, 5. De novo, inspira, 1, 2, 3, 4, 5, expira, 1, 2,
três, quatro, cinco. Pausa. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza? Como é que foi isso aí? Tá difícil? Coloca no chat aí, escreve pra gente quais são as dificuldades, o que é mais fácil, o que é mais gostoso, né? De repente deu algum barato, deu alguma tonturinha, viu estocomas, viu luzinha piscando. Isso aí é o metabolismo. É o teu corpo que está recebendo mais gases respiratórios. Eu brinco assim, é igual comida. Você come um pratinho de comida. Aí, de repente, você vai numa festa e tem uma comida bem gostosa. Aí você come uma pratada. Passa mal. Não está acostumado com tanta comida assim, né? Igual a gente. Nós respiramos só um pouquinho, só para manter os nossos níveis basais de gás energético. E aí, quando você respira um tantão, seu corpo, poxa, que tanto de gás é esse? E ele aí estranha um pouco isso, tá? Para finalizar, só para passar o mel para os nossos próximos encontros, que a gente vai falar de alguns métodos específicos desse treino ventilatório, vamos fazer a chamada respiração quadrada, né? Então a gente vai inspirar, pausa inspiratória para o cheio, lotado de ar. Expira, pausa expiratória e vamos lá para um novo ciclo. Vamos fazer isso por três vezes, tudo bem? Comigo. Inspira, pausa, expira, pausa, de novo, inspira, pausa, expira, pausa. Terceira vez, inspira, pausa, expira, pausa. Ótimo. Agora, para garantir que nós estejamos de fato aumentando os nossos volumes pulmonares, vamos fazer isso agora com tempo. Vamos fazer uma repetição com 3 segundos, a segunda com 4 e a terceira com 5. Lembrando que você vai escolher um tempo e vai trabalhar uma semana, todos os dias, ou 3 vezes por semana, que seja. Né? Na segunda semana você já aumenta um pouco, na terceira aumenta um pouco mais, e assim vai garantindo uma boa saúde ventilatória, uma boa capacidade respiratória, uma boa capacidade ventilatória. Então, comigo, juntos, respirar primeiro com 3 segundos, no segundo ciclo com 4 segundos e no terceiro ciclo 5 segundos, correto? Então, comigo, inspira, 1, 2, 3, pausa, 1, 2, 3, expira, 1, 2, 3, pausa, 1, 2, 3, 4 segundos, inspira, 1, 2, 3, 4, pausa, 1, 2, 3, 4, expira, 1, 2, 3, 4, pausa, 1, 2, 3, 4, 5 segundos agora, inspira, 1, 2, 3, 4, 5, pausa, 1, 2, 3, 4, 5, expira, 1, 2, 3, 4, 5, pausa, 1, 2, 3, 4, 5. Pois bem, essa é a respiração quadrada, é uma técnica utilizada em muitos outros tópicos e muitas outras práticas de exercício. A yoga tem exercícios que utilizam esse princípio. Na verdade, esses princípios foram retirados dessas práticas milenares de treino ventilatório. Correto? Para finalizar, esse é o último, prometo. Vamos agora alternar ou alterar o tempo entre a inspiração e a expiração. A gente vai expirar, soltar o ar
em pelo menos o dobro do tempo que eu inspiro. Então vamos inspirar. Como a gente já trabalhou legal, já, bem, eu estou sendo gentil conosco. Não foi um trabalho legal ainda, porque a gente poderia fazer isso mais vezes, com um número maior de repetições. Mas como já estamos trabalhados, vamos utilizar 4 segundos para inspirar, 4 segundos na pausa e 8 segundos para expirar. Correto? Então vai ser assim, ó, comigo, inspira, 1, 2, 3, 4, pausa, 1, 2, 3, 4, expira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Respiração livre agora. Vamos repetir isso mais 2 vezes, tá? Inspira, 1, 2, 3, 4, pausa, 1, 2, 3, 4, expira em 8 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Como é que tá? Última repetição. Não fazemos agora pausa expiratória. Podemos fazê-lo no exercício mais avançado. Então, vamos lá. Inspira em 4 segundos. Inspira. 1, 2, 3, 4. Pausa. 1, 2, 3, 4. Expira em 8 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Correto? Trocou esses gases aí? Como é que está essa dinâmica respiratória agora? Como é que está essa consciência dessa ventilação, dessa respiração? Eu poderia, inclusive, perguntar como é que está a sua frequência cardíaca agora? Como é que está as frequências, as ondas cerebrais? Essas respirações mais pausadas, mais profundas, elas vão naturalmente nos acalentar, nos acalmar, modulando ali, estimulando o sistema parasimpático, nos deixando mais relaxados, mais tranquilos. Tá? Um novo convite agora é para repetir aquele exercício que fizemos lá no começo, de consciência corporal. Então, mais uma vez, coloca a mão direita no baixo ventre, a mão esquerda no tórax, aqui na região do peito, no mediastino, e vamos inspirar e expirar profundo. Enche os seus pulmões de ar. Uma terceira e última vez. E agora? Esse padrão ventilatório mudou? Será que a gente consegue agora colocar mais gases respiratórios aí à disposição desses pulmões? Eu espero que sim. E que esses novos ares tragam novos alentos para nós todos e que possamos nos cuidar com essa dinâmica aí. Né? Bem, finalizo o nosso encontro com algumas frases aí. Primeiro eu trago Alexander Lowen, que é um terapeuta da psicologia bioenergética, que fez uma relação entre as questões psicofísicas, a saúde emocional e a saúde física. E aí Alexander Lowen ele diz o seguinte: estar cheio de vida é respirar profundamente, é mover-se livremente e sentir com intensidade. Então a vida é isso, né? Ela se manifesta por essa respiração e que não seja curta, não seja breve, não seja superficial. Tá? Essa outra frase aqui há algo interessante. Procurando então nas mídias eletrônicas, eu vi essa frase atribuída a 2 pessoas. Uma, a Bob Marley, aquele cantor jamaicano de reggae, bem legal, bem famoso. E outra, Vic Corona. Olha o nome. Eu até achei que seria... Parece até uma brincadeira de mau gosto, né? Falar do corona e respiração. Mas, enfim, fui procurar. É uma autora que tem essa frase também vinculada a ela. E eles vão dizer o seguinte: a vida não é medida pelo número de vezes que você respirou, mas pelos momentos em que você perdeu o fôlego. E aí a grande ideia é
que as coisas boas apenas façam com que nós percamos o nosso fôlego, mas só para nos fortalecer mais, para uma inspiração mais e mais profunda, e que possamos de fato pegar esse fôlego com mais ânimo, com mais garra, com mais esperança, para que a gente possa mudar essas condições, mudar essas questões que têm nos afligido a saúde, não só nacional, mas a saúde mundial, especialmente com essa pandemia e com essas alterações que nos acomete eventualmente. Fico aqui com os meus agradecimentos. Estamos abertos aí a estabelecer um diálogo. Se cuidem e saúde e paz aí a todos. Estou aberto às questões aí que possam aparecer.